E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui ao canal do Kablan. Eu sou o professor Kablan. Nessa videoaula vamos fazer a correção aí da prova Avaliação Diagnóstica de Entrada aí da primeira série do ensino médio, as 13 primeiras questões. Vamos lá, hein? Um professor, aliás, mano, se inscreve no canal, ativa a notificação e compartilha esse vídeo aí para todo mundo que você conhece da primeira série, hein? Um professor de natação quer utilizar uma das raias flutuantes da piscina para montar uma atividade para seus alunos. Nessa atividade, dois alunos sairão ao mesmo tempo de um mesmo ponto dessa raia, cada um em direção ao lado da piscina. Observe no desenho abaixo a piscina, que tem borda retangular, e a indicação dos dois lados da borda dessa piscina que o professor pretende utilizar nessa atividade. Então, lado 1, lado 2 são as bordas. O objetivo desse professor é que, nadando em linha reta, esses alunos nadem à mesma distância. Olha aí, mesma distância. Tem que nadar à mesma distância, ou seja, até atingirem seus respectivos lados da borda da piscina. Com esse objetivo, o ângulo formado entre a raia e o lado 1 da piscina deve ser, bom, para eles nadarem à mesma distância, esse ângulo aqui ele tem que ser o quê, ó? Aliás, vamos pensar um pouquinho. Isso aqui tem que ser o quê? Tem que ser um quadrado, certo? Essa distância aqui tem que ser a mesma dessa. Ou seja, isso aqui é um quadrado. E a diagonal do quadrado forma aí 45 graus, né? A diagonal corresponde à bissetriz aí desse vértice aqui, ó. 45 graus. Então, isso aqui não precisa nem fazer muita conta, não. 45 graus, certo? Alternativa aí, ó, B. Gustavo foi a uma sorveteria comprar um açaí no copo, que é montado de acordo com o combo escolhido pelo cliente. Ele escolheu o combo de açaí no copo com uma opção de calda, uma de fruta e uma de complemento. Essa sorveteria oferece, atenção, hein? Princípio fundamental da contagem, ó. Dois tipos de calda, três espécies. Deixa eu fazer aqui diferenciado, ó. Três espécies de frutas e cinco opções de complemento, tá? Então você vai fazer o seguinte, o raciocínio aqui, ó. Como o combo escolhido, Gustavo, tem quantas opções diferentes de montar esse açaí no copo? O problema é clássico, hein? Clássico aí de princípio fundamental da contagem, ó. Você tem a opção aqui de caudas, que você vai multiplicar vezes a opção de espécies de frutas, vezes as opções de complemento. Então você vai ter lá dois tipos de calda vezes três espécies de fruta vezes 5 complemento. Multiplicando isso aí, você tem 2 vezes 3, 6 vezes 5, 30. 30 opções aí para montar o seu açaí delicioso, hein? Opção D. 3. Considere a equação 2 menos 2x mais 4y igual a zero. Qual é a representação gráfica dessa equação? Sempre quando eu tenho que comparar uma equação com um gráfico, eu procuro escrever a equação de um jeito mais simples, tá? Que é na forma reduzida aqui, ó, isolando o y. Então, nós temos aqui, ó, 4y vai ficar aqui desse lado. Do outro lado, nós vamos mandar o menos 2x, que vai ficar positivo, tá? Depois, ó, o 4 passa dividindo o 2x lá, ó. Então, você vai ter que o y é igual a 2x sobre 4. Simplificando isso daí, nós chegamos à conclusão de que o y é igual a x sobre 2, tá? Quer dizer que para cada unidade do x, eu vou andar metade no y, ok? Então, aqui de cara, já parece que é essa daqui, né? De cara. Mas vamos ver aqui, ó. Primeiro, presta atenção, compara com a equação completa aqui, ó. A equação que tem os coeficientes, né? Você tem a equação assim, ó. É igual a do primeiro grau, ax mais b, correto? Essa é a equação normalzinha. Observou que aqui não tem um termo independente? Então, significa que aqui nós temos um b igual a zero. Então, quer dizer que o ponto 0,0 faz parte dessa reta aí, ó. Ponto 0,0. Passa pela origem, tá? Se você observar, ó, olha aí. Nem todas passam pela origem. Aliás, nem todas são funções, né? Essa daqui já não é função. Essa daqui também, deixa eu ver. Essa daqui também não é função, tá? Já descarta logo. Então, ficamos entre essas duas aqui, ó. A equação é linear, é uma reta. Então, não pode ter essa parte curvada aqui, ó. Então, mano, essa questão não precisava nem fazer conta, velho. Só identificar aqui, ó, que passa pela origem e é uma reta, você já descarta tudo o resto e fica com a alternativa A,
certo? Mas vamos analisar um pouco com mais calma aqui, ó. O coeficiente angular dessa reta aqui é meio, quer dizer que para cada unidade aqui do x ele vai subir meio no y, ou seja, ó, a tangente desse ângulo formado com a reta aqui, ó, com a horizontal, a tangente, chamada de θ. Então a tangente de θ, que é tem a ver com a inclinação da reta, aqui nesse caso é cateto oposto sobre cateto adjacente, 1 sobre 2, né? Que é meio, que é que está escrito ali. Então essa daqui também é meio, mas não é uma reta, entendeu? Enfim, letra A, sem novidade. Bom, um professor durante uma aula de reforço para quatro alunos desenhou o quadrilátero na malha quadriculada abaixo, informando que, pela definição desse quadrilátero, os triângulos, né, esses quatro triângulos aqui, ó, são congruentes, ou seja, têm as mesmas medidas. Em seguida, esse professor solicitou para cada um dos quatro alunos analisasse o desenho e formulasse uma conclusão diferente a respeito dos elementos desse quadrilátero. Observe abaixo as quatro conclusões que surgiram dessa atividade. Gustavo, os segmentos PR e SQ são congruentes. PR e SQ são congruentes. Não. Não, senhor, mano. As diagonais aqui, ó, só pelo desenho já dá para perceber que as diagonais aqui não são congruentes, não têm a mesma medida. Os ângulos RS, RSP e PQRS são complementares. Aqui, ó, tá errado aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo arrumar aqui. Yasmin, os ângulos RSP e PQR são congruentes, são suplementares, ou seja, a soma deles dá 180 graus. Vamos ver, ó. RSP é esse daqui, ó. Esse ângulo aqui, certo? Juntamente com PQR. Mas esse daqui, ó. Eles darão 180 graus? Não. Deixa eu ver aqui. Não darão 180 graus. Não. A soma vai dar mais que 180 graus, porque aqui são dois ângulos acutângulos, tá? Oh, dois ângulos obtusângulos. São maiores que. Os dois juntos aqui, ó. Esse ângulo aqui é maior que 90 graus, tá? Então a soma deles não vai dar 180 graus. Lázaro, os segmentos PT e RT são congruentes, assim como os segmentos ST e QR e QT? Bom, ST e RT são congruentes, assim como ST e QR e QT. Ah, tá. PT e RT são congruentes, assim. Sim. Elas se interceptam aqui no ponto médio, as duas diagonais. O quadrilátero é um quadrado? Não, porque se fosse quadrado, teria um ângulo de 90 graus aqui nos vértices. Qual desses alunos formulou uma conclusão válida a respeito dos elementos desse quadrilátero? Somente o Lázaro. Gustavo fez todas as provas e trabalhos escolares de geografia no quarto bimestre de 2019 e obteve as seguintes notas: 92, 88, 76, 88 e 66. A nota bimestral de cada disciplina na escola de Gustavo corresponde à média aritmética de todas as notas obtidas pelo aluno no bimestre. Qual foi a nota do bimestre? A bimestral de Gustavo em geografia no bimestre, quarto bimestre de 2019? Então, aqui, ó, média aritmética. Vou chamar assim, ó, média aritmética é igual à soma dos dados aqui, ó, dos elementos, tá? No caso aqui, ó, a gente vai pegar e somar o 92 com mais 88 com mais o 76 com mais o 88 com mais o 66, dividir pelo total de números que a gente somou aqui, ó. A gente somou 1, 2, 3, 4, 5. Então vamos dividir por 5, é a média das 5 notas, tá? Então vamos fazer essa soma aqui, ó. Temos que somar todos os elementos aqui, então nós temos 92 com mais 88, com mais 76, com mais 88, com mais 66. Somando aqui, nós temos 10, 16, 20 e 24, 24, 30, vai o 3, 12, 20, 28, 30 e
28 dá 34. 28. 34. 34 com mais 7, 43. Certo? Eu acho que é isso aí. Então deu 430 dividido por 5. É isso? Deixa eu ver de novo aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. 10, 16 com mais 8 dá 24, com mais 6 dá 30, vai o 3. 9 com mais 3 dá 12, com mais 8 dá 20. Nós temos aqui 27, 27 com mais 6 dá 33, com mais 8, 41. 41. Ali, 410. 410 dividido por 5 aí, ó, é só você multiplicar por 2. Multiplicar por 2 e dividir por 10, tá? Então, aqui vai ser, multiplica por 2 aqui, ó, 820, certo? 820 dividido por 10, 4, 820 dividido por 10 dá 82. Então, a média dele aí foi 82. Observe a figura cinza da malha quadriculada abaixo. Essa figura foi refletida em relação à reta R e, em seguida, rotacionada no sentido anti-horário, equivalente a um ângulo reto. A figura obtida após essas transformações está representada em... Então, vamos lá. Foi rotacionada, ó, refletida em relação à reta R. Reta R está aqui, ó, foi refletida. Em relação à reta R. E depois foi rotacionada no sentido anti-horário, 90 graus. Então ela ficou rotacionada 90 graus, ela girou aqui, né, um quarto de volta. Vamos ver como é que ficou. Bom, muito bem. Refletida quer dizer o quê, ó? Ela fez isso. Refletiu na reta R, ela fez isso, né? Depois girou. Então, refletiu, girou, tá aqui, ó. Era essa daqui, certo? Refletiu, a pontinha foi para lá, esse daqui veio para cá. Refletiu. Como se tivesse dado um giro, né? Na verdade. Em relação à reta R. Depois ela rotacionou anti-horário. Então ficou com a pontinha para cima aqui. Refletiu, rotacionou. Letra A. Ó, refletiu, certo? Então ela ficou assim, ó. Biquinho pra lá. E o rabinho pra cá. Certo? Depois girou. O rabinho ficou pra baixo. O biquinho ficou pra cima. Entendeu? Então é isso. Uma sorveteria disponibiliza dois tipos de. Opa, já vamos rabiscar aqui, ó. Dois tipos de casquinha. Seis sabores de sorvete. Quatro sabores de cobertura para os seus clientes montarem seus próprios sorvetes de casquinha. Renan foi a uma sorveteria e irá montar um sorvete de casquinha, escolhendo um tipo de casquinha, um sabor de sorvete e um sabor de cobertura. Quantas possibilidades diferentes Renan tem para montar o sorvete de casquinha na sorveteria? Então nós temos, ó, dois tipos de casquinha, ele vai escolher uma, vezes seis sabores de sorvete, ele vai escolher um, vezes quatro sabores de cobertura, ele vai escolher uma, né? Então tem um de cada. Então nós temos dois tipos de casquinha, seis de sorvete, quatro de cobertura. Total aqui, 2 vezes 6, 12 vezes 4, 48 possibilidades aí. Letra D. Mariana faz colchas utilizando sempre retalhos quadrados de tamanhos iguais, feitos com tecidos diferentes. Para estimar a quantidade de linha que ela vai precisar para costurar os retalhos de uma colcha, ela utiliza essa expressão aí, 3x vezes 4y, na qual x é a quantidade de retalhos quadrados que compõem a colcha, y é a medida do lado de cada um dos retalhos. Atualmente, Mariana está produzindo uma colcha que terá ao todo
82 quadrados de tecido cujos lados medem 12 centímetros. De acordo com a estimativa de Mariana, ela precisará de quantos centímetros de linha ao todo para costurar os retalhos dessa colcha? Então, nós temos aqui, ó, o valor numérico de uma expressão algébrica. Então, nós temos aqui a expressão algébrica, 3x multiplica 4y. Isso aqui vai ser igual a 3 vezes a quantidade de quadrados, né, que é x, 82, vezes 4 vezes o lado do tecido lá, que é 12 centímetros, tá? Então, isso aí é o valor numérico da expressão algébrica. Então, resolvendo essa conta aí, nós teremos aqui, ó, 3 vezes 4, 12. 12 vezes 12 dá 144. Então, nós temos 144 vezes 82. Vamos ter que fazer essa conta aqui, ó. Deixa eu ver se eu faço essa conta aqui. Fazer aqui, ó. 144 vezes 82. 2 vezes 4, 8. 2 vezes 4, 8. 2 vezes 1, 2. Mais 8 vezes 4, 32. Vai o 3. 4 vezes 8, 32 com mais 3 dá 35. Vai os 3. 8 com mais 3, 11. 8, 10 vai 1. 8, 1, 1. Então, nós temos aqui, ó, um total de 11.808 centímetros de linha. Alternativa B. Em um torneio de participação no de patinação no gelo, estarão classificados para a grande final apenas os competidores que tiverem notas maiores ou iguais à medida das notas obtidas no semifinal. As notas obtidas pelos competidores na semifinal foram essas notas aí, olha o tanto de nota, hein? A mediana, opa, ainda bem que não precisa fazer conta, ó. Ele quer saber a mediana das notas obtidas nessa semifinal é? Então, para calcular sempre posições, como pode dizer, medidas de tendência central, nesse caso aqui, que depende da posição dos elementos, nós temos que organizar esses elementos na ordem crescente deles, tá? Vamos verificar aqui, ó. Não está na ordem crescente, tá? Vamos pegar pelo menor. O menor aqui é 57. Então, tem que colocar tudo na ordem, ó. Deixa eu ver se tem algum com a parte inteira igual, tá? Se tiver com a parte inteira igual, a gente põe a parte depois da vírgula. Senão, a gente trabalha só com a parte inteira. Então, tem 58, 57, ó, 51, 59, 56, 63, 78, 81, 82, 76. Ah, tem dois iguais aqui, ó. 76 e 76. 70, 69, apareceu uma vez só, 65. Então, vamos fazer o seguinte, ó. Para não dar trabalho, tá? Para ficar escrevendo um monte de número, vou fazer assim, ó. 57, vou colocar nessa ordem aqui, ó. Lembrando que 57 é isso aqui, tá? 57,53. Estou colocando apenas a parte inteira. O único que eu vou colocar o número completo é esses dois aqui, porque ele se repete, né? Cadê? É o 76, na verdade. Esses dois aqui, ó, que eu vou colocar completo, tá? O resto eu vou colocar só para demorar menos, ó. Então eu vou rabiscando, ó. Já peguei esse. Ah, vamos colocar tudo aqui, velho. Senão vai confundir você, ó. 53, aliás, quantos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 elementos. Ai, ai, viu? Mas vamos lá. Depois do 57 vem o 58, não é isso? 58,10. Depois disso vem o 59. Certo? Vai rabiscando. 59,65. Vai rabiscando. Os que você já for usando, vai rabiscando. Depois do 59, temos o 60. Cadê 60 aqui? Eu tinha visto um 60, não tem? Não tem, é 61 mesmo. 61,35. Rabisca ele. Depois do 61, nós temos o 63,20. Ó, tem dois igual. 63,20. Rabisca um. 63,20. Rabisca o outro. 63, depois de 63, o maior é qual? 65, não é isso? 65,4. Depois, 65 vem o 69, não é isso? Já rabisca aqui, ó. 69,44. Depois de 69 vem o 70, 70,5. Depois nós temos o 76,47. 76,47. Depois o 76,56.
já rabisca. Depois nós temos o 78,60, já rabisca. Depois nós temos o 81,25. Então aqui, ó, deu trabalho para colocar em ordem, mas conseguimos, ó. Colocamos na ordem crescente, ou seja, em hall. Tá? Isso aqui chama-se hall, organizar os dados em ordem crescente. Agora vamos contar, né? A mediana é o que está no meio, tá? No meio. Então, se você distribui os elementos, o que tiver no meio é a mediana. Como a gente viu aqui, ó, eles têm 14 elementos. 14 elementos, 14 é par. Então, não vai ter um termo central. Você vai ter que pegar os dois que estão no meio e calcular a média entre eles. Então, como é que a gente faz isso? Por exemplo, ó, se a gente tiver 4, a gente tem que pegar o 2 e o 3, certo? Os dois que estão no meio. Então, a gente vai fazer assim, ó. 4 elementos, é, né? O número de elementos sobre 2 mais o número de elementos sobre 2 mais 1. Assim que a gente localiza a mediana, tá? Então, a mediana, a posição da mediana. Então, aqui no caso são 14 elementos, 14 sobre 2, nós vamos pegar o 7. O 7 e o 8, tá? Então, vamos pegar o 7 e o 8. Temos esse aqui e temos esse aqui, ó. 14 sobre 2 mais 1, tá? Ou seja, o 7 e o 8, a posição deles. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos pegar esse aqui, ó. Esse aqui, esses dois aqui, ó. Observe que depois deles, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. E antes? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, tem 6 para cada lado, entendeu? Por isso que eles estão no meio. Então, aí a gente faz o seguinte, gente. Soma eles, né? Deixa eu fazer aqui até de outra cor aqui, ó. Vamos somar eles, ó. 65 para não confundir, ó. 65,40 com mais 69,44. 48, aqui dá 14, vai 1. 66, 12 com mais 1, 13. 134,84. Aí a gente vai calcular a média desses dois aqui, ó. 134,84 dividido por 2. Isso aqui vai dar, ó. 134 dividido por 2 vai dar. Ixi, tem que fazer essa conta aqui. Mas você faz assim, ó. 100 dividido por 2 vai dar 50. 30 dividido por 2 vai dar 15. 34 dividido por 2 vai dar 17. 17. Certo? E aqui nós temos 84 dividido por 2, ai caramba, 84 dividido por 2 vai dar 42, né? 42. Então, 130 dividido por 2 vai dar 60, aqui é 17, né? Vai mais um aqui, ó. Então é 67. 67. O jeito aqui, ó, não se preocupa com a minha conta não, cara, faz a sua aí, ó, duas casas vírgula, 67,42, tá? Como eu cheguei nessa resposta aqui, o jeito que eu fiz a conta aqui, não se assusta não, só você fazer a divisão aí normal, como você tá acostumado, e não esquenta não, aqui eu fiz um processo louco aqui. Mas é isso, beleza, mano? Só dividir aqui os dois, vai dar certinho aí. Durante uma atividade de matemática, Juliano propôs aos seus alunos a construção de um triângulo PQR. Para isso, ele apresentou quatro conjuntos contendo segmentos e suas respectivas medidas conforme está apresentado no quadro abaixo. Com qual desses conjuntos é possível construir o triângulo PQR? Bom, lembrando que assim, ó, para você construir um triângulo, a soma dos lados menores tem que ser maior do que o lado maior. Entendeu, filho? A soma das medidas dos dois lados menores, essa soma tem que ser maior do que a medida do maior lado. Então, vamos só analisar aqui, ó. Os menores lados são 10 e 10. 10 mais 10 dá 20. 20 é maior que 30? Não. Então, aqui não dá para fazer triângulo. Os menores lados aqui, ó, são 30 e 10. 30 e 10 dá 40. É maior que 50? Não. Então, não dá para fazer. Os menores lados aqui, ó, são 40 e 30. 40 e 30 é igual a 70. Então, não vai formar triângulo também. Agora aqui, ó. Os três lados são iguais. Se eu juntar qualquer dois aqui, vai dar sempre maior que o terceiro lado. Então, somente o 4 vai dar para fazer o triângulo. 11. Rafael tem um recipiente sem tampa, no formato de um cilindro circular reto de 15 centímetros de altura. 15 centímetros de altura. E
a capacidade de 405 centímetros cúbicos. Ele armazenou uma determinada quantidade de um produto químico nesse recipiente e pretende tampá-lo com tampas circulares que possui. Para isso, Rafael utilizará uma tampa que tenha a medida do diâmetro no mínimo 5 centímetros maior do que a medida do diâmetro da borda desse recipiente. Qual é a medida do diâmetro do menor tampa circular que Rafael pode utilizar para cobrir completamente esse recipiente? Então, nós temos o volume ali, ó, capacidade aqui. Temos o volume e temos a altura. Falta saber o quê? A área da base. E é disso que a gente precisa da área da base, ó. Volume do cilindro, área da base vezes altura. Então, nós temos a capacidade ali, ó, 405 centímetros cúbicos, vai ser igual à área da base vezes a altura, que é de 15 centímetros. 15 passa dividindo, nós temos então que a área da base desse cilindro aí, ó, vai ser de 405 dividido por 15. Fazendo a conta aqui do lado, 405 dividido por 15, 40 por 15 vai dar 2, sobra 10. Baixou o 5. 105 por 15 vai dar quanto, hein? Ou é 8? 8 por aí, né? 60, 90, né? 6, acho que é 6. Vamos ver que é 6 vezes 15. Vai dar quanto, hein? 30, 9, certo? Então vai dar 6, vai dar 7, não? 7, né? Mais 15 aqui, ó. 105, 7. 7 vezes 15, 105, não sobra nada. 27. Então a área aqui deu 27. Lembrando que a área da base, né? Deixa eu fazer aqui até de outra cor aqui, ó, para não confundir, ó. A área da base, lembra? A área da base do cilindro é pi r ao quadrado. Pi r ao quadrado. Nós precisamos saber o diâmetro. Ele quer saber o diâmetro da tampa, não é isso? Cadê, ó? O diâmetro da tampa, a medida do diâmetro da tampa. Então vamos descobrir o r, depois a gente multiplica por 2 e descobre o diâmetro, beleza? Então aqui a área aqui, ó, 27, que é igual. Falou para considerar o pi igual a 3, ó. Então vai ficar 3 vezes r ao quadrado. 27 por 3 vai dar 9. Então, r ao quadrado é igual a 9. Daqui a gente tira o quê? Que o raio é igual à raiz quadrada de 9, que é 3. Raiz quadrada de 9 é 3, tá? Pronto. Agora a gente tem aqui, ó, 0,5 milímetros maior. Tem que ser no mínimo 0,5 milímetros maior. Ou seja, essa medida aqui é do. Não pode esquecer, isso aqui é o raio. Nós queremos o diâmetro. Então, o diâmetro é o dobro do raio. Vamos colocar aqui do lado, aqui, ó. O diâmetro vai ser o dobro do raio, que é 6. Certo? Tem que ser no mínimo 5 centímetros maior. Então, a gente tem que pegar o diâmetro e somar mais 0,5. Aí, ó. Letra B. 12. Márcia fez um experimento em laboratório misturando uma substância a uma solução. A razão entre a quantidade da substância em miligramas e a quantidade de solução em centímetros cúbicos que ela utilizou foi de 2/3. Ao todo, Márcio utilizou 18 centímetros cúbicos da solução nesse experimento. Qual foi a quantidade dessa substância em miligramas que Márcio utilizou nesse experimento? Então, nós temos aqui o seguinte, ó, que o volume, cadê, ó? A massa dividido pelo volume tem essa razão aqui, ó. Então, massa por volume é igual a 2/3, ok? A razão entre a quantidade de substância, ou seja, a massa, e a quantidade de solução. Por que que massa vem antes? Vem em cima. Porque na frase aqui a gente leu antes. Bom, muito bem. Então ele deu aqui o volume, ó. Ela usou esse volume aqui, quer saber a massa. Nós vamos substituir aqui, muito fácil, né? Então pegamos aqui, ó, a massa dividido pelo volume, ou seja, 18 centímetros cúbicos, vai ser igual a 2/3. Então a massa nada mais é que 2 vezes 18, né? 18 está dividindo aqui, ó, passa multiplicando, dividido por 3. Isso aqui nos dá uma massa igual a. Aqui pode multiplicar depois divide ou dividir depois multiplicar, não tem problema. Aqui eu vou dividir, ó, 18 por 3 dá 6. E 2 vezes 3, 2 vezes 6, 12. 12 miligramas. Alternativa A. 13. Observe o sólido geométrico apresentado abaixo. Tá aqui o sólido geométrico, tá vindo aqui a vista superior, tá? Que você vai ver, ó, na vista superior? Presta atenção, ó. Você vai ver essa tampinha aqui,
emendado com essa de baixo aqui, ó. É um retângulo com um corte no meio, tá? Com um traço no meio. E do lado você vai ver essa parte aqui, ó. Só isso. Então você vai ter o quê, ó? Essa parte aqui, mais os dois retângulos. Alternativa D. Não tem segredo. Aqui é só usar a imaginação. Mano, vou ficar por aqui para o vídeo não ficar longo, tá? Então as outras questões eu trago no próximo vídeo, tá bom? Tamo junto, é nóis. Se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa o like, mano. E aí, amigo, gostou do vídeo? Se você gostou, se você curtiu, quer aprender muito mais, se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa o seu like. Também segue o professor lá no @procablan, tá certo? Ajuda o pro. É nóis, tamo junto, até a próxima.